Naíse, cadê tu, Naíse? E aí, filha, nada, nada? Nada, Nildo. Meu Deus do céu, eu tô ficando preocupado. Como é que você pode? Eu não tô procurando só ao redor dessa casa, me deu até procurar. Aí, mãe, lá, mãe. Mãe, e aí, mãe? Lá no quintal. Eles estavam brincando aqui, Nildo, nesse instante. E você já olhou na piscina? Na piscina, Naíse, vamos lá, Naíse. Não, aqui eles não estão. Gabriel! E agora, né? O que vai fazer, minha filha? A gente tá perdendo tempo, Nildo. Olha, é melhor deixar a vovó Graça aqui. E a gente ir atrás ali pra frente, Nildo. Filha, só pode ter alguém te levado ele, filha. Não diga isso, meu. Ai, meu Deus. Mãe, fica calma, fica calma, fica calma. Calma, vovó. Ó, faça o seguinte, a senhora fica aqui. Calma, meu filho. A senhora fica aí. Fica aí, porque essas meninas podem andar muito rápido. Aí eu andei atrás deles, viu? Tá bom, meu filho. Bora. Será que alguém levou ele? Não sei, filha. No chão. Meu Deus do céu, mas eu tô começando a ficar nervoso, filho. Deixa aqui, minha filha, vá. E agora? Qualquer coisa, vamos procurar ele. Vamos pela estrada, vamos pegar aquela estradinha ali mesmo. Mãe. Vamos com Deus. Mãe, fique calma, viu, mãe? Vai beber uma água, vai beber uma água, vai beber uma água, vai beber uma água, viu? Meu Deus. Vamos lá. Vamos procurar, filha. A gente tem que vasculhar em todo canto, não sei, filha. Só pode ter se levado mesmo, porque vocês estavam brincando aí, tudo. Meu Deus, não era pra saber eles dois sozinhos aqui nessa área, não. Eu tô com a gente, não conhece aqui direito, não sabe quem é, nem os vizinhos, nem nada. Igor! Ali atrás do carro, ali, vamos lá. Os cachorros latindo, não é isso? Não sei. Filha, ó, tem assentado aqui, mas tá fechado, né, Naísa? Ah, é uma área muito grande. É melhor vamos pra lá cá, mesmo. Pra cá, vamos. Vem, Naísa, vem. Os cachorros latindo pra cá. Isso tá com mais ou menos 10 minutos atrás, então deve estar muito longe. Eles estavam brincando ali, filha, pois na é. Área ali. Então vamos pra cá, Nildo, que aqui é a parte que ele pode ter levado ele. Deus o livre pra lá. Vamos tirar essa boca pra lá, filha. Filha, tem um lago lá na frente, a gente tem que ir até aquele lago, viu, filho, viu? Os cachorros latindo. Os cachorros latindo. E agora? Igor, Gabriel! Eu tô ficando fora desesperado já. Nunca aconteceu isso, nunca. Nunca aconteceu, ainda bem que eu tô filmando. O pior de tudo, Nildo. Oi, filha. É que tem muito lugar que dá pra cá, se esconder, dá pra... Ó. Mas eu acho que pra cá eles não iam, não. Vamos, a gente tem que ir nessa estrada, a estrada é muito longa. Vem, filha, vem, vem, vem. Já tá cansada, bichinho. Igor! Gabriel! Não, alguém que tá derrubando alguma árvore pra cá. Aí não é os pássaros ali, filho, ali, ó. Meu Deus. Meu Deus do céu, e agora, né? O que a gente vai fazer? A gente tá muito longe de casa. Gabrielzinho. Nildo, eles jamais iam sair de casa sem avisar a gente. Por isso que eu tô preocupada, Nildo. Eu sei, filha. Mas vamos ter fé, vamos ter calma. Vamos ter calma que tudo vai dar certo. A gente vai até aqui, a gente dá uma olhada bem aqui. Sim. Tem aquele alto. E a gente volta. Filha, eu fiquei... E a vovó Graça, né? Tu viu? Ela ficou muito nervosa. E pegou esses meninos sem a gente ver. Eu não sei. Não é possível. Mas não escutei barulho de carro, tu eu escutou? Eu também não, Nildo. Mas a culpa Igor, é tua, Naís. A culpa é tua. Viu? A culpa só pode ser tua mesmo. Por que não é culpa minha? Porque é, filha. Tu, em vez de ficar olhando o menino, tá errando não, o celular, tu. Não, tu. Hã? Pai, não, eu tava editando o vídeo, viu? Tá certo. Igor! A gente tá perdendo tempo que era pra pegar o carro, Nildo. Porque a peste não vai conseguir pegar ela na pista, não. Mas só olhar até aqui. Espera aí, só até aqui. Ai, meu Deus, tô muito preocupado. Não, você tem razão. Tenho que pegar o carro. Com o carro fica mais rápido. Mas deixa eu olhar aqui. Tenha calma. Se estiver aqui, eu já pego eles. Meu Deus do céu. Meu filho. Eu tô muito cansado, filha. Vamos pegar o carro. Igor! Gabrielzinho! Ai, estou muito cansado. Não tenho mais idade pra essa sorte de emoções não, mas eu, viu? Eu tô congelada. Tenha calma. Ai, a gente tava assassinando tão pouco, Nildo. Era pra ter pegado logo era o carro. Mas a culpa é tua, filha. A culpa é tua que tu não me avisou. A culpada sou eu. Tudo é culpa da Izinha. Tudo é culpa da Izinha. Tudo é culpa da Izinha. Chegar na pista de a pé, daqui pra noite eu chegava lá. De carro é bem mais rápido. Vamos lá, vamos lá.
Vai dar certo, filho. Tá perdendo muito tempo mesmo. A gente pega o carro, a gente já tava lá na pista. Se alguém pegou eles e botou dentro de um carro, já tá longe. Já tá longe. Mas eu não ouvi barulho de carro, por mais. Por carro, qualquer carro, por mais silencioso, a gente escuta alguma coisa, Nildo. Filha, se isso for trollagem, filha. Não, se for trollagem. Não é possível, porque a galera dessa é muito peixe. Esconder meus filhos é muito peixe. Pois é. Isso aí não se faz, isso aí a gente não faz, né, Naísa, né? Não. Tem nem perigo de a gente fazer um negócio desse. Pessoal, por favor, se vocês verem alguma coisa aí, vocês colocam aí nos comentários aí pra gente ver. Já tá fazendo esse vídeo ao vivo. Pra todo mundo tá vendo. Preocupado. E eu? Preocupado, tô me dando um suor frio. Filho, ó, eu vou na frente. Eu vou na frente. Tá muito lenta. Pega a chave do carro, roda pro pé que tá correndo, pega a chave do carro. Pode deixar. Filho, o pior é que eu não conheço ninguém daqui, filha. Não conheço ninguém. Um cara, eu vou perguntar, eles vão chamar de irresponsável. Cara, como é que não vê esses pais com meus filhos? Chamar de irresponsável e saber alguma coisa. Deixa eu pegar o carro. A gente vai dar uma volta. Certo? Mas antes a gente vai voltar lá. Aliás, eu tenho que voltar pra pegar a chave do carro, né? Como é que vai pegar o carro sem a chave? Cansado. Vamos de carro, que é mais rápido. A gente aproveita e vai trazer ele de onde ele estiver, porque eu tenho certeza que ele não está muito longe daqui, não. Isso, Deus, vocês vão estar bem. Vão estar bem. Pessoal, é um vacilo. Gente, ó, presta atenção, a gente não pode deixar nossos filhos ao centro da nossa vida. A gente tem que estar todo o tempo de olho neles. Todo tempo de olho neles. Todo tempo de olho. Coisa de minutos, minutos. Segundos, né? Quer dizer, né, filha, né? Não, e a vovó Graça, né, a vovó Graça? Será que a mãe foi pra cá? Filha, a gente não foi pra cá, Naísa, gente. É mesmo, Nildo, vamos. Mas vamos pegar o carro, vamos pegar o carro, filho, vamos pegar o carro. Olha, Nildo, às vezes a gente ficou ali também. Eles podem ter querendo relembrar das vezes que eles foram naquelas casas. É que tem duas casas que a gente ficou lá, né, filha? Pois né? É, o que tu acha? Mas vamos aqui logo, vamos. Eu vou pegar a chave do carro, que daqui a gente nem entra mais. Vamos lá, vem. Mãe! Mãe, veio pegar a chave do carro, mãe, a gente. Mãe, eu tô muito nervoso, mãe. Meu filho, mãe. Vou pegar a chave do carro. Calma. Filho, vai pegar a chave do carro. Vai pegar a chave do carro. Calma. Ligeiro, filho, ligeiro. Calma, ligeiro. Calma, não. Calma. O que foi, mãe? Calma. Calma, notícia deles, é, vovó Graça. Tá tudo bem. Tá tudo bem, mas como é que tá tudo bem, mãe? Como é que tá tudo bem desse jeito, mãe? Eles estão aí, meu filho. Graças a Deus. Eles estão aqui. Igor. Gabriel. Meu filho. Onde é que vocês estavam? Ai, a gente saiu. Meu Deus, vocês estavam onde? A gente ia com vocês. Mãe, pega água pra mim, mãe. Pega, por favor. A gente tá aqui atrás de vocês, que a gente não sabe onde vocês estavam. Vou pegar água, calma. Vou pegar água. Vai pro banheiro. Ah, olha o que o Gabriel disse, que eu estava escondido no banheiro. Meu Deus do céu. Como é que pode? Saíram pra dar uma volta e depois foram pro banheiro, filha. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu beber uma água, filho. Eu tô com minhas pernas aqui. Ai, tempo de... gente. Gente, eu não tenho mais idade pra essas coisas, não. Meu Deus. E a gente nem levou o celular pra vovó Graça ligar pra gente e avisar que tinha encontrado os meninos, né? Foi dar uma volta. Gente, essa... É, foi dar uma volta, depois... Não, pois tranca pra esses meninos sair. Olha, Igor. Que seja a primeira e a última vez que vocês saiam assim, sem avisar, né? Ah, pelo amor de Deus! Sei quais Mateus e seu pai e seu avó do coração! Poxa, gente, aqui tem muito lugar que dá pra se esconder! A gente jurou que alguém tinha levado vocês! Pelo amor de Deus! Fala aí! Ah, eu fui olhar as casas! Olha aí, eu não falei pra você. Não foi, filho. O único lugar que a gente era pra ter ido era pra lá primeiro. Não, vó, a gente tava só olhando umas casas ali. Tu não escutou, não? Essa zoada toda aqui, a gente aqui atrás de vocês. Eu não, porque as casas não ficam tão perto, ó, fica bem mais distante, fica. Ai, essa foi por pouco, mas o coração tá cheio de gratidão, porque o pior não aconteceu, né? Deus me livre dessa má hora. Você sabe gravar desses meninos, graças a Deus. Eu não sabia que vocês ficassem, não. É, realmente não sabia, não, mas... Sem querer fez, né? É, mas criança nunca pensa, né? Mas a partir de agora vai ter que pensar, viu? Toda vez que você sai de casa tem que avisar. Não faça mais isso, você me mata no coração, meu filho. Eu prometo que você não ficar assim. Já, meu Gabriel. Vem cá, filho. Deixa eu mandar um abraço em você, eu vou mandar.
energia. E o Gabriel, cadê mamãe, cadê papai? Eu quero estar atrás de vocês. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Graças a Deus. É o Gabo, o Gaba.